cheio de fumaça lá atrás. Ó. Meu Deus. Peraí. Muita fumaça, amor. Ixi, olha lá, Fran, filma lá, olha. O que que tá acontecendo? Amor, para. Vamos ver. Para. Amor, tá vazando. Tem óleo escorrendo do escapamento. Tem óleo no chão. Vem ver. Nossa, gente. Quase quebrei o pé ali ainda. Ai. Olha. É óleo. Osvaldo, ó. Ixi, olha aqui. Ai, meu Deus, onde tá vindo esse óleo? Olha aqui o chão. Olha aqui. Amor, a fumaça lá em cima. E agora? Eu vou tirar a bicicleta. Agora a gente tá no meio da rua. Olha, aqui tá, é ciclovia, né? Você não pode parar aqui. Ciclovia. Será que dá pra andar com ele assim? Bubblegum fights on the third floor. Comedy specials at eight. Fish. Gente, o Oswaldão tá lá atrás tirando as bicicletas pra ele ver o que que tá acontecendo dentro do motor. Que susto, que susto. Vem, Farpa, sobe. Sai, desceu o cachorro, tudo. Ainda quase caí aqui, meu pé torceu na guia de desespero, porque eu queria vir falar pro Oswaldo. Para! Olha. Tô numa olha isso. Gente. Sabe o que é o pior? Nós vamos ter que, eu não sei, andar um pouco, que a gente tá aqui e não tá conseguindo sinal no celular pra pedir ajuda, porque agora eu não sei o que fazer, não sei, não tô conseguindo ligar pra ninguém, não tô conseguindo falar com ninguém. Não sei se pode andar agora com o ônibus desse jeito, não sei se a gente consegue chegar até algum lugar pra pedir socorro. É realmente aquele momento onde você não sabe o que fazer. Já teve um momento assim na sua vida? O que eu faço? O que eu faço agora? Oswaldo tá dando uma olhada pra ver se resolve. Que fase, gente? Que fase? Que sequência de quebra é essa? Toda vez uma novidade. Cada, olha, nós não andamos nada, aconteceu outra coisa. Agora, eu não sei. Se isso que aconteceu tem a ver com o radiador que tava vazando, se... Ai, meu Deus! Não sei, gente. Não sei o que fazer, não sei o que tá acontecendo. Vou esperar o Oswaldão terminar de abrir lá atrás pra ver se tem... Se... Né? E vamos tentar ligar pra algum amigo pra ver se tem alguma luz... Falar o que aconteceu, ver se a gente consegue ajuda.
Mas eu vou ter que sair aqui um pouquinho na pista, caminhar um pouco para ver se dá sinal. O problema maior agora é que nós estamos sem sinal no celular. E as gavetas, gente, olha aquilo. Abrindo tudo. Ai, meu Deus. Tá difícil. Aqui, ó. Eu tô colando com uma fita. Esparadrapo, gente, que é a única fita que sobrou nessa casa. Ó. Vamos ver se segura mais um pouco. Nossa, Fran, olha, ultimamente tá aí, meu. Sei que a gente é animado pra caramba ultimamente, olha, meu. Que sequência! Você acha que tá bom? Tem um óleo vazando ali, ó. Nossa! Aqui, gente. Eu não entendo muito de mecânica diesel, não, mas isso aí não é coisa boa, não. Não. Nossa, eu não tinha visto isso. Olha onde jogou óleo. Aqui atrás, vou tirar a bicicleta, vai dar pra ver melhor, ó. Like a diamond. You alone, you cut my heart like glass, just like that. Like a lion, uncontrolled, your mark is on my back, just like that. Vocês viram o estrago que tá, né? Fica triste não, mano. Fica triste não, que a gente resolve o problema. Vai vendo aí. Sabe, agora, gente, o que a gente tá tentando? Tá tentando um sinal. Tá no meio, num lugar meio sem nada, como vocês podem ver. E o que a gente vai fazer? A gente vai tentar ligar para um amigo da gente. E então a gente vai tentar ver com ele o que o mecânico fala. Porque o WhatsApp, gente, esquece. Não tem sinal de internet aqui. 4G não tá pegando. Bom, aí, se der certo,
Porque o ônibus ele tá funcionando. Na minha cabeça, o ônibus funcionando dá para andar devagarzinho. Agora eu não sei se isso aí não vai estragar mais o motor. Então a gente precisa falar com o mecânico, né? E sinceramente, a gente não conhece ninguém por aqui. É o Oswaldo, tudo bom? É. Oi, tá bom, garoto? Rapaz, estamos com um pepino aqui, meu. Eu queria ver se você não conseguia falar com aquele mecânico que você falou. Sabe que é o meu mecânico em São Paulo, meu? Putz, 1000 e poucos quilômetros, né? E você, como você falou que tinha o seu mecânico, eu queria que você perguntasse. Porque ele tá vazando óleo, e tá jogando óleo para cima e fumando. Tá andando, ele dá partida, ele pega. Então o que eu queria? Eu queria voltar até aí, para você levar no seu mecânico. Mas eu tô com medo de ir andando, né? Porque o guincho é uma fortuna. Isso, é. Fumando muito e jogando óleo para fora. Isso. Aí eu queria ver o seguinte, se você perguntasse para ele se desse jeito eu consigo chegar andando devagarzinho, se dá para ir. Beleza. Não, eu aguardo aqui, fico aqui, tô esperando você me ligar. Beleza. Até já. Vou ficar ali perto do ônibus. Falou pra... Bom, resumindo, ele falou pra ir devagar, sem forçar o motor, e cada 20 km, o máximo possível, parar e ver nível de óleo. Porque o guincho, gente, ficaria uma fortuna. Então a gente vai tentar tocar devagar com o busão mesmo. Isso aí, gente. Então, bora, vamos tentar isso aí. A outra coisa é que nós perdemos a tampa aqui, ó. Eu não sei se isso também tem a ver, ó. Perdi a tampa, não sei como é que perdeu a tampa disso aqui. Nossa, gente, que... Olha, é um drama o momento aqui. Que fase. Bom, gente, o Oswaldão tá lá fechando a tampa do motor, colocando as bicicletas no lugar. Não tem como não se preocupar, não tem como. A gente não sabe o que tá acontecendo. Conversando com o mecânico, ele deu várias possibilidades. Pode ser isso, pode ser aquilo outro. A gente tem muitos quilômetros pela frente para poder chegar no socorro. Nós não queremos arriscar e parar em qualquer lugar, porque vocês sabem que é delicado, é caro o conserto. Principalmente quando a gente não sabe como consertar, não sabe se o lugar é de confiança. A gente sabe que tem muito profissional picareta no caminho. Gente mesmo já sofreu com isso. Bom, gente, então... Basicamente é isso, nós não sabemos o que está acontecendo, porém não podemos desanimar, não podemos enlouquecer de medo, não podemos deixar que a preocupação e o fato de não sabermos o que acontece com o coração da nossa casa, que é o motor, nos desanime, nos faça tomar os pés pelas mãos. E como nós já mostramos para vocês nesses anos todos de canal, nós sempre nos mantemos fortes diante de qualquer obstáculo, porque eu acredito que é assim que você consegue ultrapassar. Então a gente realmente confia muito em Deus e que o melhor vai acontecer, e que se está acontecendo tudo isso agora, é por um propósito muito maior. Então não adianta sentar no meio fio e chorar. Eu sei que, assim como nós, você que está em casa, diante de qualquer dificuldade, também tende a abaixar a cabeça, a deixar o desespero tomar conta, a tristeza te abater, mas a gente tem que lutar contra isso. É normal que no primeiro momento, vocês viram, gente, mais cedo, nós realmente nos preocupamos demais, nós realmente nos abatemos, dá pra ver a nossa carinha ali, mas assim que
o medo inicial, o problema inicial vai passando, nós temos que lembrar e confiar em Deus, na vida, no nosso propósito aqui na vida. E que não é ficar de cabeça baixa, não é se entristecer e se desesperar diante de qualquer situação. Sim, gente, nós fazemos isso no primeiro momento. E eu sei que você que está em casa também. Por mais que a gente saiba que não devemos baixar a cabeça, não devemos deixar o medo tomar conta, a ansiedade tomar conta, a gente deixa. Mas precisamos parar, refletir, aceitar a situação para só assim conseguir enxergar a melhor solução, a melhor forma de resolver. Então, gente, estamos com muita fé, estamos confiantes que vai dar tudo certo. E se você agora, em casa, está passando por algum momento que você não sabe, não tem solução, é só entregar na mão de Deus e esperar, porque a resposta vem. Continue firme no seu propósito de vida, continue fazendo aquilo que está no teu caminho, aquilo que está no teu alcance. E o que não está, gente, é só entregar na mão de Deus e esperar que a resposta vem, que as coisas se alinham. E a gente já teve vários momentos na vida onde a gente não sabia o que fazer, a gente não tinha solução. E foi só entregar na mão de Deus, gente, que as coisas se encaminharam. Olha, um dia a gente ainda vai parar para conversar e eu ainda quero contar para vocês muita coisa que a gente já viveu, que a gente está vivendo. Compartilhar esse momento que eu tenho certeza que pode tocar, porque se tocar o coração de uma pessoa e fazer essa pessoa levantar a cabeça, ter fé, acreditar e seguir a vida e esperar o melhor, que ele vai chegar para você, para mim, para todo mundo. Então, gente, é com essa energia que nós queremos terminar o vídeo de hoje. Vai dar tudo certo, a gente confia. A gente entrega a nossa vida na mão de Deus e eu sei que o melhor tá no nosso caminho. Então nós vamos dançar conforme a música tá tocando nesse momento. É difícil. A gente se desesperou, a gente sentiu muito medo. Mas eu espero que daqui pra frente a gente consiga alinhar os nossos pensamentos para que tudo dê certo, sabe? Para que a gente consiga acalmar o nosso coração. E acreditar, gente, e ter fé, que é isso que move toda montanha que pode estar no nosso caminho. Então, muito obrigada pela sua presença aqui nesse vídeo. Antes de finalizar, gostaria de te indicar o canal E Aí Vai Pra Onde? Dos nossos amigos, do Emerton, da Vanessa, do Lucas e da Valéria. Uma família linda que está viajando unida e que eu tenho certeza que você vai gostar. O link do canal está na descrição desse vídeo. Vale a pena conhecer, galerinha. Conhecendo, gostou? Já se inscreve para dar aquela força, aquele apoio, para eles continuarem muito animados, produzindo muito conteúdo no canal. Bom, galerinha, um beijo para você e eu te vejo no próximo vídeo. Espero que com notícias boas, né? Com coisas boas acontecendo. Porém, nós vamos enfrentar agora o caminho até chegar na ajuda, até chegar no onde a gente vai conseguir um mecânico de confiança para colocar a mão aqui no nosso ônibus, na nossa casa, na nossa única casa, que abriga Oswaldo, eu, Farpa, Nina, que são muito importantes para nós. Então não sei o que vai ser, porém estou confiante, estou com fé e eu tenho certeza que o melhor vai acontecer. Tchau, gente, eu te vejo no próximo vídeo.